Opa! Começou a cair. Começou a derrubar. Já vai fazer brasa pra nós assar batata. O que nós vai assar nesse negócio aí? Batata mais o quê? O que vai assar, dona Bela? Não sei. Fala, batata. Batata. Milho verde. Milho verde. Mais o quê? Fala mais. Salame também? Salame. Eita, e mais o quê? Linguiça. Mais o quê, Chica? Ah, não sei. O que nós vamos assar ali? Não sei não. Nós vamos assar uns pés de Olha lá galinha. o salame chegando. pé de É, pé de galinha. Olha lá, Chegou o salame? chegando. Eita, vamos chegar aqui, vamos filmar esse negócio aqui, ó. Deixa eu ver. Eita, nós, batata doce, mais o que? Milho verde, ó, as mulheres tá lá, ó. Mas vamos lá. E a Cida fez o arroz doce. O que você colocou no arroz doce, Cida? O que a Cida colocou no arroz doce? Milho verde. Milho verde, mais o que? Cuidado, Canela. hein? Milho. Ah, milho vai bem. O que você colocou no arroz doce? Milho, leite condensado, creme de leite Eita, e leite. e leite. Arroz. Ó, e ficou bom, hein? Eu já comi do arroz doce, ficou muito bom, hein? Ô Chico, depois você vai comer do arroz doce, viu? Guarda a barriga pra você comer arroz doce, hein? Você comeu arroz doce, Chico? Eu comi. Comeu? A dona Bela não comeu, né? Não. Ô Bela, você vai comer do arroz doce, você vai gostar, viu? Quer que eu busque pra você? Maravilha, maravilha. O Matias tá lá, ó, fazendo um filme dele também. E nós também vai filmando aqui, ó. Aí, Nilson, o que você fez lá pra nós comer? Tá roendo, né? É rato. Ah, fala da televisão, parabéns. Você ganhou uma televisão, é isso? No prêmio, foi sorteada. Que dia que nós vamos buscar a televisão? É verdade, viu, pessoal? A Nilson ganhou uma televisão no sorteio. Quantas pessoas que tinha lá concorrendo? Mais de 30, né? Umas 200. 200 pessoas? Parabéns, Deus abençoe você. Seja feliz com a televisão nova. Foi premiada. Essa fogueira é para nós comemorar a premiação da televisão. A Nilza foi premiada com a televisão. Maravilha. Gostei muito, hein? Chique. Eita, nós. Aí, ó. Põe o negócio aí, Natanael. O que você tá pondo aí? Batata, milho, mais o quê? Cadê o salame? Põe salame também, rapaz. Aí, ó. Olha que maravilha. Ajuda aí, cara. Vê se consegue botar isso mais fácil. Ajuda aí, Lu. Depois eu mando o filme pra você. Ali, ó, mais próximo aí. Vamos lá. Olha que maravilha. Eu vou filmar de novo a fogueira. Parece que está lá dentro do quarto. Aí, pessoal, pela janela. Olha que interessante. Tem um móvel lá, ó. Olha só. Parece que a fogueira está dentro do móvel, ó. Olha que interessante. Maravilha, né? Vou colocar a fogueira atrás da cortina agora, ó. Ó. A Lohane ainda lá, cuidando das unhas. O menino Arthur também. E a fogueira parece que está lá dentro do móvel. Olha que interessante. Gostei. Um efeito da hora, né? E o pessoal tá aqui, ó. Estão curtindo a fogueira. Daqui a pouco nós vamos comer batata doce, salame assado, né? Ó, chique demais. Maravilha. Até os poisé vai comer salame assado. Olha lá, ó. Dentro do outro quarto agora, ó. Eu tô aqui do lado de fora. Tem um vidro da janela aqui na frente, né? E a fogueira tá lá. Olha que interessante. Ó. Maravilha, né? Lá no outro quarto que fez um efeito da hora. Aqui, ó. Aqui tem, ó. Muito bom. Os meninos estão levando os negócios lá pra assar pra nós ver. Maravilha. Filmar aqui mais um pouquinho que eu gostei desse efeito aqui, ó. Olha lá, ó. Gente do céu, parece que tá dentro do móvel o fogo, né? Maravilha. Casa do Natanael. Nós estamos antecipando as fogueiras juninas, né? Depois nós vamos montar uma quadrilha aqui pro pessoal brincar. Dançar quadrilha. Ó. Legal? Legal, então tá aí, um forte abraço a todos. Se gostar do nosso vídeo, inscreva no nosso canal, deixa um joinha pra nós aí, tá bom? Valeu, tchau, tchau, até a próxima.